É porque eu tava procurando algum documento. Ah, documento aqui dentro. Meu Deus, velho, pera aí. Maldito grandão está me perseguindo. Eu encontrei um arquivo de um paciente chamado Chris Walker, ex-policial militar. Foi várias vezes ao Afeganistão. Muito sangue deste lugar está em suas mãos, mas não todo sangue. Ai, nossa, meu coração tá. Nossa, eu morri pra ele que me deixou um pouco aflito, velho. Caralho. Tá, programa. Nucultra, documento da CIA, número não sei quanto. Para arquivo. Assunto: experiência e pesquisa hipnótica. 10 de fevereiro de 1954. Na quarta-feira, 10 de fevereiro de 1954, ocorreu uma experiência e pesquisa hipnótica no prédio 13 da reserva de Mount Massive, no Colorado, usando-se em os seguintes sujeitos, materiais abreviados. Primeiro, foi recriado um pós-hipnótico da noite anterior, dedo levantado, você vai dormir. As senhoras Jackson e Pierce imediatamente progrediram para um estado hipnótico profundo sem necessitar de mais sugestões. A senhora Pierce foi instruída, tendo expressado anteriormente um medo de armas de fogo de todos os tipos, a usar qualquer método disponível para acordar a senhora Jackson. Agora, em um sono hipnótico profundo, e se isso falhasse, ela deveria pegar uma arma e atirar na senhora Jackson. Ela foi instruída de que seu ódio seria tão grande que ela não hesitaria em matar a senhora Jackson por não despertar. Segundo, a senhora Pierce seguiu essas instruções ao pé da letra, incluindo o disparo da arma, uma pistola pneumática descarregada na senhora Jackson, e então foi levada a cair em um sono profundo. Após as devidas sugestões terem sido feitas, as duas foram despertadas e expressaram uma completa amnésia de tudo o acontecido. Um operador ofereceu novamente para a senhora Pierce a arma e ela recusou no estado acordada. E pegar ou aceitá-la, ela expressou uma negação absoluta de que a sequência anterior tinha acontecido. Caralho, velho, os caras fazendo uns bagulho bizarro, velho. Ah, essa parte aqui é muito. Dá medo essa parte aqui. Ah, é verdade. Tem que ligar os dois geradores. São dois? Não, acho que são dois. Não lembro quantos são na real. Ué, cadê o jogo? Ah, tá ali. Aí vamos esconder em qualquer lugar aqui, velho. Ah, desculpa. Ai, meu Deus do céu. Abriu o armário aqui do lado. Só outro fantasma. Vou sair.
Eu jurava que tinha carregado, não carreguei não. Ok, tô ouvindo o barulho dele andando na água. Droga. Ele tá saindo. Andando na água. Sai daí, filho da puta. Que ele vem pra casa. Vamos desligar um pouquinho. Que porra é aquela que ela tá na mão, velho? Ele, no caso. Ele tá vindo pra cá? Tá vindo pra cá, ele tá vindo pra cá, ele tá vindo pra cá. Vamos desligar um pouquinho. Caralho, velho. Tem que sair daqui, mano. Porra, ele tava ali dentro, agora não me deixa. Ai, caralho. Ele vai ficar vindo pra cá, velho. Sério isso? Sabe, eu vou meter o louco da próxima vez. Que susto, velho. Filha da puta, cara.
O vídeo tá comprido pra cacete, velho. Mas, tipo, eu vou cortar em duas partes esse vídeo aqui. Tem que seguir o padrão dele, sabe? Aí ele vai pra um lado, vai pro outro, normalmente ele tá vindo mais pra cá. Só que, tipo, tem que saber quando é que ele vai pro outro quarto ali do lado. Provavelmente ele vai vir pra esquerda de novo. Vai vindo pra esquerda. Droga, me escondi no armário bem mais perto de onde ele investiga. Não vem pra cá, não vem pra cá, não vem pra cá, não vem pra cá. Beleza. Tá andando na água. Caralho, ele tava ali. Eu achei que ele tinha ido por outro lugar. Agora ele vai pra direita. Dá pra perceber um padrão dele quando ele vira. Que eu sei que em algum lugar aqui tem bateria. Ah, beleza. Ele não veio pra cá, dá pra saber. Ai, cara, ele tá me seguindo. Ele tá vindo pra cá, ele tá vindo pra cá. Daqui a pouco tá porra. Caralho, ele tava atrás de mim! Caralho! Ai, meu Deus, velho! Ele tá aqui? Foi para o céu, só isso, filho da puta! Mete o pé! Foi pro céu, vê Jesus, amém! Caralho! Meu Deus do céu, cara! Ele me viu então. O foda, cara. Beleza. Posso acabar com a curiosidade aqui? Tipo, ativando essa porra aqui. É assim que o cara vai voltar. Determinada hora o cara vai chegar aqui, entendeu? Então, tipo, quando ele voltar aqui, eu sei, vou saber qual vai ser o padrão dele. Que ele vai ir pra um lugar, eu vou dar uma olhada ali na porta. Daí, tipo, quando ele... ir pra esse lugar, eu vou pro outro lugar, entendeu? Aí eu sei que, tipo, talvez ele possa voltar lá, talvez não. Vou dar uma explorada pra ver se eu consigo bateria.
Segundo passo. Solta o fantasma, isso aí. Tá, ele pulou um negócio. Deu pra ouvir. Caralho! Será que eu saio desse armário e dou um corredão? Tô quase fazendo isso, velho. Quase apertei o X pra sair. Ai, velho. Os caras captam muito forte no difícil, cara. Já deu um tempinho. Sem querer. Espero que o cara não esteja aqui. Vou dar uma descidinha aqui. Dá uma olhada aqui dentro, vai que tem bateria, sei lá. Corre, filha da puta! Esquece as baterias! Esquece as baterias! Foda-se! Ai, meu Deus do caralho! Ai, pelo menos agora aqui já tá com. Pera, não tá com luz, não? Por que eu tô tocando essa música, velho? Ué, não tá com luz por quê, velho? Tive os bagulho tudo lá. Pula, filho da puta. Ok. Ué? Essa porta foi aberta agora mesmo? Tá com barulho aqui antes, velho. Por que agora não tá mais? Tá tudo suave? Eu posso passar pra qualquer lugar? Eu posso ir em qualquer lugar? Porra, eu gastei minha bateria tudo só nisso aqui, velho. Agora é aqui, né? Meu Deus do céu, cara. Ai, velho, meu coração. Ai, caralho, eu esqueci dessa filha da puta. Meu Deus do céu. The wall rider tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth.
Accept the gospel, and all doors will open before you. Deus, velho. Ai, cara, eu sei lá, mano, não tô bem pra jogar essas porra, não, sério. Tipo, eu lembro desse jogo, mas eu tenho medo, velho. Eu tenho medo de perseguição, tá ligado? Tenho medo de um cara, de uma pessoa, sei lá, de um ser correndo atrás de mim, tá ligado? Eu tenho pavor, velho. Não gosto. Ué. Jesus amado. Literalmente, né? Olha esse lugar aí, velho. Tá. Beleza. Deixa eu ver. Tem notas, tem documentos. É. O Padre Martin. Não, o Padre. Padre Martin. Me trouxe aqui para me mostrar uma coisa. Acho que seria uma testemunha de alguma merda que este doido está tentando me vender. Este tal Dr. Wernick. Wernick. É o centro de alguma coisa que deu errado aqui. Mas ele morreu há mais de 10 anos atrás. Descansa em paz. Diz o sangue na parede. Rest in peace. Ok. Bem, gente. É. O vídeo. Caralho. Teu cu! Teu cu! Eu lembro disso, velho. Só que. Fecha? Não? Tá bom. Bem, gente. O vídeo vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu lembro, velho. Eu lembro de muita coisa, sabe? Só que, tipo, tem coisa na minha mente que, por causa do terror psicológico, eu fico meio fudido, tá ligado? Eu não consigo lembrar enquanto eu tô jogando assim, sabe? Sério. Então, tipo, realmente tá sendo uma experiência bosta demais. Legal, no caso. Mas é isso, ok? Eu espero que vocês estejam gostando. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. E até a nossa próxima.